Welcome aboard the Walt Disney World Express Monorail, your highway in the sky to the Magic Kingdom. Olá, eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao meu canal Gate to Gate. Estamos em Orlando e hoje será o primeiro dia para explorarmos os parques temáticos. O primeiro parque que eu escolhi é o Magic Kingdom. Se você chegar no parque de carro, o estacionamento fica distante da entrada do parque. Primeiramente, memorize a área em que está estacionando. Cada área possui o nome de um personagem da Disney. Eu recomendo que você tire uma foto com seu celular. Depois disso, você pega uma espécie de ônibus e trem para chegar até uma área central de transportes. Neste local, você escolhe se irá para o parque de monorail ou de barco. Eu escolhi ir de monorail, pois eu acho mais rápido. Os dois percursos são muito bonitos e bem diferentes. Sugiro você escolher um meio de transporte para ir e outro para voltar. Se estiver muito frio, o recomendado é que você não volte de barco. Estamos entrando no Hotel Disney's Contemporary Resort, construído em 1971 e é o primeiro hotel a ser construído no Complexo Disney. Até os dias de hoje, o hotel é bastante bonito e chama atenção, com seu belo átrio que é percorrido pelo monorail. Ao fundo, podemos avistar na esquerda o Castelo da Cinderela e na direita a Space Mountain. Se você optar como transporte os ônibus da Disney, você chegará neste local e não há necessidade de pegar o transporte de monorail ou barco. Uma das épocas mais legais para se visitar o Magic Kingdom é durante o Natal, pois nesta época ocorrem grandes desfiles natalinos.
home for the holidays. Thank you.
obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Aproveite agora para clicar aqui embaixo no botão de gostei e também se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades. Acompanhe o próximo vídeo, onde continuo a explorar o Magic Kingdom. Obrigado e até o próximo destino.